Flávia tem olefãs. Viaja um mês lá pra Paris. Agora me segurem, Brasil. Também tá começando. Pode tirar ele daqui, eu vou curtir. Um, dois, testando. Olha que bobinho. Eu esqueci. Don't stop, make it pop, DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop, no. Não, Neto Guarujá, a prática faz parte do nosso dia a dia. Cada dia aqui é uma nova chance de aprender a transformar vidas, sempre ao lado dos meus amigos. Aqui eu consegui equilibrar estudo e qualidade de vida, com ambientes que me oferecem desconexão e renovação. Esses momentos de lazer me ajudam a manter o foco. Por isso, a UNERP Guarujá é a universidade perfeita para o meu desenvolvimento. Venha viver essa experiência. Acesse o nosso site e inscreva-se no processo seletivo.